No vlog de hoje, para fechar o aniversário da Laura. Por que agora? A minha pergunta é... Ela já pega sua própria fralda, já joga sua fralda suja no lixo. Uhul! Vamos trocar a roupa pra ir pra escola? Nossa, ela tá filmada. Bom dia, gente. Desculpa o barulho. É que a Laura está motorizada. Eu tô indo pra escola. Fala pra onde você tá indo. Gente, hoje é mais um dia daquele que eu tô levando a Laura pra brincar no parquinho da escola. Depois daquele último vlog que eu gravei a respeito disso, ela não foi mais, porque as datas não batiam. O dia que ela tava na avó dela, etc. Aí mudou pra quarta-feira agora, que antes era quinta. Aí, quarta passada eu tinha marcado, só que choveu, e como o parquinho lá é aberto, né? Enfim, estamos atrasadas pra variar. Mas deu dó que ela acordou, eu falei, eu contei só agora, né? Eu falei assim, vamos pra escola? Ela brincar com a professora, com os alunos? Eu falei, não, sem um dos alunos. Ela, oh. Aí agora ela já tá convencida que ela vai brincar sozinha e que a professora vai estar lá. Você tá animada? Opa, cuidado! Uau! Cadê a professora? A professora foi lá. Vai ficar você e a mamãe. Pode ser sua mãe ou você quer a professora? Eu tô brincando, olha. Estão brincando? Eu vou no corredor. Azul? Vermelho. Ah, no vermelho? Ah, aquele ali não é escorregador não, filha. Aquele ali é de subir. Escorrega aqui, ó. Quer ir naquele vermelho lá, ó? Sim. Então, ó, passa pelo tubo aqui, ó. Azul. Ela e os tubos, ela tem medo. Ali, ó, atrás de você. Não? Não? Falei? Vai. Vai. Ó. Ó. Estamos balançando juntas na escola. Ela tá fora do mar. Ela tá fora do mar? Uhum. É porque ela pode andar fora do mar. Ela anda tanto na água quanto no solo. O coelhinho. O coelhinho? Uhum, é. Você sabe onde é o coelhinho? Uhum. Olha, você lembra. Ó, não põe a mão, não. Oi, coelhinho. Oi. Olha ali no parquinho. Nos parquinhos? Uhum. Ó, vem aqui, ó. Tem aquele balanço ali, olha que legal. Uau! Ela chega aqui, ela não sabe que ela brinca primeiro. É tanta opção. Então vai, mamãe segura aqui pra você subir. Tá, a bola me balança no balanço. Vou te balançar no balanço então. Vai. Eu quero balançar. Oi? Oi. Ué, cadê? Não sei, filha. Não, ela foi pra lá. Vem escorregar? Vem. Cuidado com a cabeça. Tá. Filha do seu pai. Mamãe. Ela e o Leandro vive batendo a cabeça nos lugares. É coisa de gente careca, né? Vamos. Não precisa ficar de pé aí, filha. Vai engatinhando. Gente, o que a Laura fala bem, ela é desastrada motoramente. Por isso que ela vive caindo. Cada criança tem seu desenvolvimento. Então, depois a gente vai lá, tá? Tá. Como é? Vai. Daqui a pouco ela volta. Deixa a mamãe te dar água. Difícil é convencer a criança de ir embora, né? Vai chegar lá. Papai vai chegar depois que a mamãe terminar o almoço. Esse horário ficou bem apertado para eu fazer almoço, mas fazer o quê? Ó, agora ela quer ir empurrando assim. Dura é atravessar a rua só nós duas fazendo isso. Filha, tem que subir em cima do quadriciclo pra gente ir, porque senão o carro pega você. Então sobe agora. Sabe? Sobe no quadriciclo. Ó o carro, ó. O carro vai te pegar, ó. Vamos? Uma curiosidade bem nada a ver. Tá vendo esse galho seco aqui? Isso aqui é raio. A árvore é para raio, né? Eles atraem raio. A gente ouve muito raio forte aqui perto de casa, porque tem muita árvore. E ali, ó, com certeza é um raio que caiu. Essa aqui que é a casa do lado, gente, do meu prédio. Aí vocês acham que é puro mato, né? Mas é o quintal da casa, que eles têm muitas árvores, ó. Legal, não foi, mamãe? Foi muito legal, filha. Ela falou assim, esse dia com a Pro foi legal, né? O que você fez lá na escolinha? Brincar com a professora. Ai, que legal. Cheguemos. Agora eu vou arrumar essa pia aqui, ó. Recolher a roupa. E já começar a fazer o almoço, porque já é 11 horas. E depois eu vou levar a Laura pra avó dela. Ah, você quer falar também? Ah, e você vai assistir o que de desenho que você pediu? Um Bombeiro Sam. Bombeiro Sam. Ela ama. Salada de alface, tomate, temperinho da salada. Filha, pega essa daqui, ó. A mamãe vai pegar pra você a sua, tá? Ela pediu pra eu filmar ela. O que você tá fazendo? Piquenique. Ai, que legal. Ó, gente, salada de alface, tomate, mandioca cozida. E antes que alguém me pergunte o que é esse tempero aqui em cima, é um que a gente compra em loja de produto natural. Eu compro na frutaria do Tony, chama Edu Guedes. Aí, ó, tem feijão. Deixado mal tampado aqui. Arroz e a linguiça, como diz a Laura. Meus amores, que desespero, que correria. O Leandro me avisou 11h40 que ele ia entrevistar uma pessoa meio-dia e meio, que ele estava indo pra casa almoçar. Sorte que o almoço já estava pronto, mas eu não consegui dar banho na Laura, ó. Daí eu falei assim, vou ter que escolher alguma coisa pra deixar de fazer. E eu precisava tomar banho, me arrumar, porque eu tenho algumas coisas pra fazer agora, trabalho e tal. E daí eu pedi pra minha sogra, pra hora que eu deixar a Laura lá, ela dá banho na Laura. Eu vou acabar até chegando mais cedo lá na minha sogra. De repente dá até pra eu dar banho nela lá, sabe? Mas alguma coisa você ficar sem fazer, porque é desse jeito, gente, o horário do almoço. O Leandro tem essas coisas, assim, sabe? O cara que ele vai entrevistar só podia esse horário e ele lembrou, enfim. Agora eu tô indo levar a Laura lá na minha sogra, depois eu vou levar vocês num lugar. Eu tô muito animada. Ai, que gostoso! Gente, vou falar pra vocês aonde eu tô indo. Sábado, vocês já devem ter visto esse vlog aqui no canal. Foi a festa de aniversário da Dani, lá no buffet Estação. Esse buffet eu já conheço, porque minha melhor amiga só faz o aniversário dos filhos dela lá, eu amo. E até então, eu não havia pensado em fazer festa pra Laura em buffet, porque a gente tem um salão lá no prédio, ela era pequenininha. Eu tenho poucos convidados, então super comporta e tal. Mas, gente, a Laura brincou de uma maneira nesse buffet, que daí eu falei, já chegou a idade de fazer festa em buffet. Porque é um diferencial, né, gente? Os brinquedos, as monitoras, toda essa coisa toda, né? E o mais importante, você não tem que se preocupar em contratar vários serviços, várias coisas, porque tem tudo dentro do buffet, né? Você contratar de uma vez só. Então, eu estou indo lá no buffet Estação pra fechar o aniversário da Laura. Por que agora? A minha pergunta é por que não? Já que eu já sei quando ela faz aniversário e já tô decidida, é uma forma que eu sempre faço pra poder fazer minhas coisas. Porque daí eu já vou pagando, já vou me organizando, né? E ainda por cima, essa semana tá tendo Black Friday do buffet. E eles estão com preço de um pacote muito barato. Então eu vou lá fechar, é isso. Aí eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu já mostrei aqui no aniversário da Dani, mas ó, o buffet eu acabei de fechar. Vai ser aqui o nível da Laura, ó. Tem aquele espaço de fora ali, ó, que eu acho o máximo. Dá pra criançada correr. Os pais que adoram, né? Porque daí traz a criança, ela cansa e dorme horrores. Vai ser aqui, então, abril, vai ter vlog da festinha da Laura aqui pra vocês. Gente, tô super feliz e aliviada. Vocês sabem que eu adoro fazer as coisas bem com antecedência. Eu gosto de, tipo assim, tá com tudo pronto, tudo fechado, pra ficar imaginando como vai ser, sabe? Tudo certo pro aniversário da Laurinha. Vai faltar só a lembrancinha. A decoração eu acabei, mesmo estando incluso no pacote, eu vou fazer a parte, porque eu já tinha fechado. E... ai, vai ficar lindo, gente. Vai ser demais. Eu tô muito ansiosa. Aí tô chegando aqui pra fazer a unha, porque, ó, tá precisando, né, gente? Gente, será que eu sou bem tratada aqui, amores? Cafezito, que eu adoro, né? Sempre tem um petisquinho aqui. Amo. Gente, fiz as unhas. Olha essa cor. Ousada estou, né, gente? Porque eu sempre pinto das mesmas cores. Eu pinto de... eu amo preto, acho que é o meu preferido. Ou é preto, ou é vermelho, ou é nude. Aí de vez em quando eu dou uma arriscada num roxo, num azul. Leandro adora que eu pinto a unha de azul, mas dessa vez eu pintei de verde, ó. Gostei pra caramba. Bem verão, né, amores? Agora partiu buscar o Leia no trabalho. Quase acabando o nosso dia aí. Oi? Olha a minha cara de sedução pro Leia. Chegamos em casa, a gente passou pra comer um espetinho, acabei não filmando pra vocês. Agora a gente vai assistir Vis-à-Vis. Né, amor? Comer uma pipoquinha daqui a pouco? Uhum, daqui a pouco. Depois um sorvete, depois gordos. Nossa, tem sorvete, de né? Chocolate por cima e depois... Gente, por que a gente é assim, né? E eu já vou encerrar o vlog, gente. Obrigada por passar mais esse dia comigo. Não esqueça que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Deixe seu like. Se inscreve no canal se não é inscrito ainda. Um grande beijo e... até a próxima, gente!